Acho que eu peguei minha cadeira lá, já volto. Minha cadeira aqui. Ai, acuda, acuda, acuda! Thanks a lot. You're front, you cego! Quem anda de bicicleta? Não tem corpo, mas tem cara de quem anda de bicicleta. Ele vai pra escola de bike. Mas ele não é pago de bem, ele é o único cara que mexe. O maluco atingiu o Nirvana. Boa. Ai! Cara, eu tomei susto aqui, velho. Eu pulei aqui na cadeira na hora que eu vi o cara no cantinho. Olha aí! Cara... Morreu. Uou, fora passou, fora passou. Porra, merda, como vou ter que nem pra cá ninguém. O verde era eu antigamente, velho. Pegava aí a. Tem um quadro de fimose e tirava a fimose dela.